aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 6h30 da tarde aqui na TV Santa Cecília, mais 10 reprises por semana, ou seja, o programa está bombando, graças a Deus, tanto aqui na Santa Cecília, quanto aqui na TV Com. O programa hoje vai mostrar um carro que é sucesso de vendas. Quero mandar um abraço para o Ney e para o Neizinho, né? Faustino, aliás, põe imagens aí, porque esta dupla dinâmica aqui, eu e o Marcelo Moraes, fomos gravar o Ney correndo Interlagos, essas imagens que vocês estão vendo aí. E agora o Ney parece que trocou de carro, em breve uma nova matéria com o Ney correndo lá em Interlagos. Eu estou aqui com o Moacir, supervisor de vendas da Absoluta, bom tê-lo aqui no Na Moral, grande Moacir. Nós viemos aqui para falar do Onix, se bem que tem tanta novidade da Chevrolet, que eu tô de queixo caído aqui. Pois é, eu dei uma passeada pela concessionária, Onix, Spin, a Trailblazer, cara, embrulha para presente. Sei. Lançamento foi o ano inteiro, ainda tem mais novidades para vir por aí. Vamos falar do Onix, cara. Eu me apaixonei, um carrinho pequenininho, urbano, mas de pequenininho, o que ele tem de pequeno no tamanho, tem grande em tecnologia. Nossa, o carro é show de bola, é um carro que veio aí com um apelo esportivo, um apelo jovial, como você falou, tecnologia que tem dentro do carro é uma coisa impressionante, cara. A motorização dele, a gente tem o quê? 1.0? Nós temos motorização 1.0 e 1.4 também. Cavalagem dele, assim, você lembra de cabeça? 1.0 eu sei que é 80. Isso. Ouviu como eu li lá? Você está mais informado que eu, cara. 1.4 está com 104 cavalos, se eu não me engano. Ambos são flex. Ambos são flex. E aí tem várias versões, né? Se você entrar no site da Chevrolet, você pode montar o seu carro, me corrija se eu estiver falando besteira, mas você entra no site da Chevrolet, tá aqui embaixo, você pode montar o seu carro da maneira que você quiser, desde a costura do seu banco, a adesivagem, é isso? Isso, então aí tem esse item legal que é a personalização do carro, são 3 itens de personalização para adesivar o carro. Você entra no site da 3M, escolhe a configuração que você quer, eles cortam, mandam para nós e nós colocamos no carro. Fora isso, você pode personalizar do jeito que você quiser também, não precisa entrar nesses 3 pacotes. Aliás, o carro, ele tem ABS, não é isso? Isso, ele já, o básico dele já vem com airbag, ABS e com controle de estabilidade. Ou seja, o básico é aquele preço que você me falou anteriormente? Direção hidráulica, airbag duplo e o freio ABS. E o preço? Começa a partir de R$29.990. Você não escutou errado, a partir de R$29.990 o carro vem com tudo, brother. Não tem nada de que você precisa colocar no carro. Aí você quer pular para um carro 1.4, um pouco mais motorização. E tem um item que eu achei sensacional, o MyLink. O MyLink é um sistema interativo que você vai ter com o carro. Que você pode, além de escutar música, ver vídeo, fotos, você interage com o teu smartphone. Então você vai acessar a internet e usar o MyLink para você interagir com ele. Ou seja, uma tela grande no painel do seu carro, um carro pequeno, com motor 1.4, 104 cavalos. A Alco, se eu não me engano, pula para 106 cavalos. Meu, tudo touchscreen, ou seja, um carro altamente moderno. A GM está lançando, se eu não me engano, 12 modelos em 14 meses, ou seja, uma renovação total da linha da GM, né? A GM agora está vindo muito forte mesmo, os modelos incríveis e tem mais novidade para chegar aí.
por exemplo. Vamos dar um furo de reportagem aqui. Ninguém está nos ouvindo, Ney. Está vindo uma concorrência forte aí com a nova EcoSport, né? É, deve estar chegando agora no começo do mês, ou começo do ano, aliás. Tem a Trailblazer, que foi lançada agora no Salão do Automóvel. Estamos com ela já na concessionária também. E mais novidades aí. Olha, a Trailblazer, eu ouvi te falar, é o carro. Chegou com os dois pés no peito. Moacir, eu quero testar aquela versão que estava no Tribuna Motor Show. Posso aquele laranjinha para combinar com o meu relógio? Vamos fazer aí o test drive, pô. Então se liga no próximo bloco, programa Na Moral volta. Aí sim eu vou andar no carrinho, vou sentir como é que ele é e vou passar essas impressões verdadeiras do Detinho aqui ao vivo para você. Então não sai daí, a gente volta já. Melhor Réveillon da cidade, Lounge Tremendão. Bandas Electric Carlos Bronco. DJ Wagner Parra e Juba. A partir de 1h da manhã. Infoline 3288-2385.
Essa é para você que tem jet ski. Depois de Guarujá e Riviera, agora em Santos, a nova sede da PGN. A melhor e mais completa marina especializada em jet ski da região. Com serviços especializados de mecânicos, loja e entrega do seu jet na praia. PGN, aqui seu momento de lazer se torna mais agradável. Maiores informações, www.pgn.com.br. It's out of my control. Flying at the speed of light. Voltamos com o programa Na Moral. Agora sim eu tô testando esse carrinho que eu vou te falar, me apaixonei. Essa tela touchscreen, carrinho muito legal, Onix da GM. Essa versão, que é uma versão com pintura metálica, totalmente personalizada. Aquilo que eu falei para vocês, você entra no site da GM, o carro gira 360 graus na tela do seu computador e você vai montando do jeito que você quiser. Olha, dá uma olhada aqui nessa tampinha aqui do porta-luva. A tampinha do porta-luva totalmente personalizada. Roda, os adesivos no capô, ou seja, o carro veio do jeito que o cliente pediu.
falar, eu queria isso aqui pra mim, viu, Marcelinho? Ah, eu gostei muito, gostei muito. Interior dentro do carro, não tem barulho nenhum, só tem bastante. Essa versão que nós estamos andando é a versão do motor 1.4. Se você colocar álcool, ele dá um pulo para 106 cavalos, a gasolina cerca de 102, 104 cavalos. Ou seja, é um carro pequeno com ABS, controle de estabilidade, não é só o ABS comum. Controle de estabilidade, airbag, isso até na versão mais simples de todas, ou seja, motor 1.0, versão mais simples, aro 14, esse aqui já é aro 15, então, ou seja, Onix da GM. Gostou do carro que você está vendo aí na sua imagem? Entra no site da Chevrolet, procura aqui o Moacir, superintendente aqui de vendas da GM Absoluta. Quero mandar um abração pro Ney, pro Neizinho. Aliás, eu conheci o Ney no Cruzeiro Temático, muito legal essa história.